Everybody has their job, 9 to 5, and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door. If I love all the ways the world puts me to the test, if I embrace every fall, learn to grow and keep myself tall. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Oh, but Emily, you are the part of me.
'cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride out the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Gente, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Como vocês viram, estão na lida, né, gente? Hoje é sexta-feira, feriado, e a gente tá aproveitando, gente, pra faxinar a casa. Nós estamos só eu e o esposo aqui em casa, né? Eu comentei com vocês que as crianças foram passar nesse feriado prolongado na casa da minha sogra. E aí a gente aproveitou que a gente tá sozinho aqui em casa, a gente pegamos na casa, né? Estamos na faxina, gente. Então vocês viram, o esposo lavou o banheiro, já lavou o quintal. Eu fui colocando tudo pra cima, lavando roupa, né? Já também dei uma limpeza aqui na cozinha, nos elétrons da cozinha. Agora falta tirar a poeira e passar o pano na casa. Mas eu dei uma pausa pra poder fazer o almoço, gente, porque já deu meio-dia. A gente começou a fazer a faxina um pouquinho tarde, porque a gente acordou tarde, né? Mas como hoje é feriado, então é meio que ser rotina, não tem problema, né? Então, ó, tá tudo pra cima ainda, porque eu só varri o chão, varri bem varridinho, mas agora tem que passar o pano e tirar o pó, né? Eu vou tirar o pó e depois eu já finalizo passando o pano. Então, todos os cômodos, ó, tá tudo pra cima, ó. Aqui tá tudo pra cima na cama das crianças. No meu quarto aqui eu organizei a cama. Não troquei roupa de cama porque tá limpinha. O banheiro ficou super limpo, gente, ó. Deixa eu mostrar aqui o resultado pra vocês. Acender aqui, ó. Olha o banheiro, gente, como que ficou limpinho. O esposo lavou tudo. Hoje ele lavou até as paredes aqui, ó. Do lado aqui, gente, lavou tudo. Ficou tudo limpinho. Olha o box, como é que tá brilhando a bancada. Gente, banheiro limpo. É tudo de bom, né? Eu já coloquei tapete limpo, toalhinha limpa. Então, por aqui, o banheiro já tá assim, ó, prontinho. Lá no quintal também, vocês viram, né? Ficou tudo limpinho por lá. Tiramos o carro, né? E aí, lavou tudo. E agora eu vou dar uma pausa, gente. Mas eu vou fazer um almoço esperto. E deixa eu falar pra vocês o tanto que eu tô apaixonada com essa cozinha, gente. Hoje eu levantei de manhã, não tava nem acreditando de tão linda que ficou, gente. Deus, ele realiza os nossos sonhos mais do que a gente sonha, sabe? A gente tem sonhos e projetos, mas Deus faz ainda mais, né? Então, assim, a minha cozinha tá do jeito que eu sempre sonhei, gente. Aos poucos, Deus foi detalhando tudo, né? Deus é muito maravilhoso, Deus é fiel. Então, ó, a cozinha ainda tá aqui, mas a cozinha tá limpa. Eu limpei os armários e, como a gente colocou as pastilhas, a gente aproveitou e limpou tudo, vocês lembram, né? Então, tá tudo limpinho por aqui, né? Aí, eu limpei aqui os elétrons, ó, tá tudo limpinho na geladeira, tudo limpinho por aqui. Depois é só lavar a loucinha do almoço mesmo, tá? Aí eu vou levar esses produtos de limpeza lá pra fora e vou começar a fazer o meu almoço. Eu vou fazer um almoço simples, que é só eu e o esposo. Então tem uma carne moída aqui, ó. Eu vou refogar e vou fazer uma macarronada com carne moída, que fica bem gostoso, né, gente? E é simples de fazer. Rapidinho, dois palitos eu faço esse almoço e depois eu finalizo a nossa faxina e deixo essa casa bem limpinha. E aí depois do almoço, quando eu terminar, depois é só descansar numa casa limpa, né? E aí já fica pronta pro final de semana também. Muito bom. Tô precisando, gente, de fazer tempero. Meu temperinho pronto acabou. Eu não gosto de ficar sem, porque assim, é uma mão na roda, né, gente? Já ter o alho picadinho. Aí, o amor descascou aqui, o alho pra mim. Aí eu vou colocar aqui meia cebola também junto e vou triturar junto pra me refogar a carne moída, né? E fazer o nosso molho. Já coloquei uma aguinha ferver ali pro macarrão. Bom que rapidinho a gente faz esse almoço, né, gente? Ó, eu vou triturar aqui bem. E já vou refogar a nossa carne moída.
respirador é uma benção, né, gente? Nossa, uma mão na roda isso daqui. Muito bom. Vou colocar aqui um pouquinho de banha de porco, né? Deixar derreter e já vou colocar toda aquela cebola e o alho, gente, ó. Meia cebola aqui e o alho. Junto com esse alho aqui, gente, eu vou colocar um tabletinho de caldo de carne, ó, pra dar um gostinho na carne moída e no molho do macarrão. Aí aqui, gente, eu vou pôr um pouquinho de páprica e sal. Agora eu vou deixar refogar bem, depois só colocar o molho e tá pronto o nosso almoço. Finalizando aqui, gente, o nosso macarrão. Ficou mais branquinho porque fui olhar e tava só com meio pacotinho de molho de tomate, gente. Tô nos dias de fazer compras mensais, aí vai acabando tudo, né? Na casa de vocês é assim também. Aí fui olhar o macarrão, só tinha um restinho de macarrão, mas como é pra mim e pro esposo, dá tranquilo e sobra esse tanto aqui. Aí fui pegar o molho, fui ver que só tinha metade do molho, gente. Mas ficou gostoso a mesma coisa. Já provei, eu fiz a carne moída bem temperadinha. E esse aqui vai ser o nosso almocinho de hoje. Hoje eu nem vou pôr mesa, porque estamos assim, eu não vou descer as cadeiras não. A gente almoça lá na sala sentadinhos mesmo. E é isso, vamos almoçar agora e depois finalizar essa faxina. Tem que tirar o pó, passar o pano, estender roupa, né? É isso, mas o almocinho tá pronto. Servidas, bora almoçar. Bom, gente, almoçamos, agora eu vou arrumar essa bagunça aqui da cozinha e começou uma chuvinha, gente, ó, até que fortinha, viu? Vou ver se vai dar pra abrir aqui, ó, ó, chovendo até que bastante, viu, gente? Não tava abafado pra cair essa chuvinha do nada, ó, tá bem forte a bagunça que tá aqui, misericórdia, gente, mas nós vamos finalizar, faxina é assim, bagunça tudo pra depois arrumar, né? Vou fechar essa janela aqui também. Então daqui a pouco começa a respingar aqui, ó. Mas tá chovendo bem, gente. Bom que vai ficar fresquinho, né? Casa limpa e tempo fresquinho, ó, coisa boa. Aí colocamos o tapete aqui que o esposo lavou, tava lá fora, tá quase seco, gente. Esse tapete é uma maravilha, foi o melhor investimento da minha vida. Porque assim, com criança, gente, esse tapete lava muito rápido. A gente lava, bota ele secar, nossa, ele seca muito rápido, é muito bom. Agora eu vou arrumar a cozinha, é só lavar a louça e, né, arrumar a bancada. Aí depois que eu arrumar aqui, eu vou tirar o pó da casa toda. Depois finalizo passando pano. Aí a gente finaliza a parte da limpeza. Então, bom na massa, vamos deixar essa cozinha limpa. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know
Prontinho, gente. Cozinha limpa. Vou até descer a persiana ali de uma vez. Mas tá tudo limpinho. Limpei aqui a bancadinha. Tá tudo limpinho por aqui, gente. Agora, a cozinha eu já limpei tudo, já finalizei. Eu vou pegar um paninho, meu lustramóvel, vou tirar a pó de todos os móveis, né? Então, vou tirar aqui das mesinhas de cabeceira. Aqui no quarto das crianças eu gosto de tirar da penteadeira, da cama, nos guarda-roupas também gosto de passar. Depois vou lá para a sala e aí eu finalizo passando o pano. Que aí depois eu já venho para a lavanderia, estendo a roupa que acabou de bater, boto os tabetes para bater, a chuvinha parou, ó. Mas vai vir mais, que tá escuro, ó. Aí aqui depois eu organizo, que tem sapato para limpar, então tem várias coisinhas ainda para ajeitar aqui, né? Mas agora eu vou pegar um paninho limpo e vou tirar o pó. Bom, gente, faxina finalizada. Tô aqui começando pelo quarto para mostrar para vocês. Deixei até a cortininha fechada, que tá uma chuvinha fininha. E olha que aconchegante, né, gente? Casa limpa, ó. Chão limpinho, passei lustramóvel, né, em todos os móveis, então nos guarda-roupas, nas mesinhas de cabeceira, tá tudo limpo aqui. No quartinho aqui das princesas, ó, o chão ficou limpinho, ajeitei todos os brinquedinhos delas, ó, tudo organizado, tudo limpinho, chão também limpinho, tudo limpo, gente. Graças a Deus, é tão bom, né? A casa limpinho, o banheiro vocês já tinham visto. Então ficou tudo limpinho, aqui eu desci as cadeiras, a mesa ali, o aparador, tá tudo limpinho também, já aproveitei para aguar as plantinhas, aguei a plantinha aqui, aguei todas as plantinhas que ficam aqui dentro, olha o chão, gente, deixa eu vir aqui, olha, olha esse chão, que limpinho, não tem sensação mais gostosa do que uma casa limpa, né? É muito gostoso. Eu coloquei o tapete lá na garagem, aproveitei que o carro tá do lado de fora. Coloquei lá na garagem, no varal, ele bem abertinho pra acabar de secar. Aí a sala também tá limpinho, deixei o computador ali que eu já vou pegar pra trabalhar. Mas aí tirei pó aqui também de tudo, ó, tá tudo limpo por aqui. Tirei pó aqui também da minha estantezinha, tá tudo limpo, gente. E a cozinha, né, que eu já tinha finalizado, aí eu desci a persiana... Cozinha tá até brilhando de tão limpa. Já estendi roupa, né? Que eu tinha colocado pra bater pela manhã. Então, eu já estendi, ó. Tá um barulhinho ali da igreja. Ó, o tempinho meio que abriu um pouquinho, gente. Aí, já arrumei aqui a lavanderia. Já coloquei aqui, ó, paninhos de molho. Aqui tem tapetes batendo. Aqui as nossas toalhas de banho. E os sapatos eu vou deixar pra limpar amanhã, gente. Amanhã eu pego. Deixa eu fechar aqui. Senão o barulho vocês não conseguem me ouvir, né? Mas enfim, aí vai faltar só os sapatos, mas aí os sapatos eu faço amanhã, né, gente? Porque aí só vai ficar faltando isso. E mais roupa, né? Que tem roupas escuras pra bater. Mas de resto, gente, a casa tá toda em paz. Aí amanhã, sábado, eu posso descansar e curtir o meu sábado numa casa limpa. Não tem nada mais gostoso que isso, né? É muito bom casa limpinha, gente. É muito bom ver tudo assim, ó. Brilhando, impecável. Nossa, é uma sensação muito gostosa. Donos de casas me entenderão. A gente vê uma casa limpa, uma cozinha limpa e logo já dá vontade de sujar, né, gente? Mas, ó, vou fazer um bolinho agora pra gente tomar de café da tarde, pra mim e pro esposo, né? Aí eu vou fazer um bolinho na airfryer, porque eu vou fazer um bolo pequeno, é só pra nós dois. Então eu não vou fazer bolo grande, né, pra não ficar ali sobrando. Eu vou fazer um bolo pequeno, eu vou fazer um bolo, gente, de fubá com goiabada. Eu tô com uma goiabada ali que eu trouxe lá do sítio dos meus pais, caseira, e aí eu vou aproveitar ela porque já tá na geladeira há um tempo, só vai acabar perdendo, né? E esse bolo de fubá com goiabada fica muito bom. Você pode fazer com aquela goiabada de mercado, sabe, picar ela em quadradinho, fica perfeita, tá bom? Então vamos lá, de medida, gente, eu vou usar o copinho americano, tá? Que aí fica fácil de vocês usarem as medidas aí, tá bom? Então vou usar ele pra tudo que a gente for colocar ali de medida, tá legal? Então vamos lá, gente, a gente começa colocando um ovo. Aí vai também, gente, um copo de óleo, só que eu não coloco um copo porque eu acho que é muito óleo, sabe? A receita original do meu pai, que é essa receita do meu pai. Vai um copo de óleo, mas eu não coloco um não, tá, gente? Eu acho que é muita coisa. Então, eu coloco meio, tá bom? Ó, meio copo de óleo. Aí vai também um copo de leite. Vou colocar aqui o leite. Ó, um copo de leite. E aí, primeiro, eu bato essa base. Aí, um copo de açúcar, pra gente bater a base primeiro aqui, tá? Vou pegar aqui meu açúcar. Thank you.
vai um copo de açúcar. E aí nós vamos bater essa base aqui primeiro de ovo, leite, óleo e açúcar. Tudo um, tá bom? Agora nós vamos colocar um copo de farinha de trigo. Ó, vai um copo de farinha de trigo. Pegar uma colherzinha pra raspar, que o açúcar agarrou bem aqui no fundo, ó. E aí vai um copo de fubá, aquele fubá mimoso, sabe? Que é da gente fazer angu. Vai um copo dele, tá? Daquele fininho, de fazer polenta, angu. Agora é só bater até ficar homogêneo. E depois a gente vai colocar o fermento em pó. Mas primeiro vamos bater essa base aqui dele, né? Toda a nossa massa. Bati bem a minha massa, gente. Agora a gente vem com uma colher de sopa de fermento em pó. E aí a gente vai na pulsão aqui, né, do liquidificador, só pra mexer esse fermento aqui, tá? Vamos só no pulsar aqui pra envolver o fermento com a massa. Ó, gente, aí eu já peguei uma forma, untei ela aqui. Essa forma minha é bem pequenininha. Ela vai dentro da air fry, né? E aí a gente vai despejar toda a massa aqui dentro. Eu vou pegar uma colher pra ajudar a raspar. E aí vou colocar aqui a nossa massa, ó. Aí agora, gente, que a massa tá aqui, a gente vai colocar a goiabada, tá? Se você for usar a goiabada do supermercado, você pica ali em quadradinhos, né, cubinhos, e joga aqui na massa, tá? Eu, como vou usar a goiabada lá do sítio dos meus pais, ela é como se fosse uma geleia, né? Eu vou pegar aqui, ó, as colheradas e vou jogar aqui no meu bolo, ó. Gente, isso aqui com um cafezinho fica uma delícia, é muito bom, tá? E é um bolinho muito fácil, vocês viram? No liquidificador, prático, né? Mede tudo com um copinho, um ovo só, então assim, não tem segredo, gente. É muito, muito bom. Vou raspar aqui tudo, né? Vou colocar mais uma. E pronto, agora eu vou levar na airfryer. Normalmente a minha airfryer aqui eu coloco em 200 graus, tá? Não tem problema colocar 200. E aí eu deixo de 20 a 25 minutos, tá bom? Vou colocar pra assar agora esse nosso bolinho pro nosso lanche da tarde. Bom, gente, tá aqui o nosso bolinho, ó. Ficou meia hora, tá, gente? Eu deixei 25 minutos a quase 200 graus, gente. 190 mais ou menos. Depois eu abaixei para 180 e coloquei mais 5 minutinhos, tá? Mas aí ficou pronto. Eu vou colocar a mesa pra gente poder tomar o nosso cafezinho. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish you were mine.
things that I wish I could tell you. Ai, gente, tomei meu cafezinho. Inclusive, gente, o bolo ficou uma delícia. Nossa, muito gostoso. A gente comeu ele bem quentinho, né? Mas aí tá ali, gente, ficou muito gostoso com cafezinho. Então, nossa, eu amo. Aí eu tomei meu cafezinho e vim tomar um banho, porque eu precisava de lavar o cabelo. E eu também, né, gente, como eu fiz faxina, a gente acaba suando. E agora eu vou trabalhar, eu vou editar vídeo, né? Então eu vou pro segundo round aí. Então eu cuidei da minha casa, agora eu vou cuidar do meu serviço, né, gente? E aí, enquanto eu vou pentear o cabelo aqui, vamos falar um pouquinho do dia de hoje, né? Porque hoje é sexta-feira, feriado, né? E a gente sabe o quão importante é o significado do dia de hoje, né, gente? Eu estava cuidando do meu lar com muita alegria. Para muita gente, né, pode pensar, nossa, mas num feriado tá faxinando a casa, ninguém merece e tal. Gente, para mim é motivo de agradecer a Deus. Porque a minha casa é presente de Deus. Tudo que eu tenho na minha casa é provisão do Senhor, né? Se a gente fosse olhar as nossas condições... Não reparem as roupas aqui, tá, gente? Se a gente fosse olhar as nossas condições, a gente não teria nada, porque é Deus que abre porta pra gente, né? É Deus que nos dá a saúde. Então eu fiz com muita alegria. E nesse feriado de hoje, né, traz a lembrança aí a paixão de Cristo por nós, né? Onde ele morreu na cruz por nossos pecados, para nos salvar, mesmo sem merecer, né? Ele foi levado ao matadouro como uma ovelha, né? Sendo que ele é o bom pastor, né? Então, o dia de hoje, ele é muito importante para a gente trazer essa lembrança, né? Que, gente, vale a pena demais, sabe? Fazer tudo por Jesus. Vale a pena renunciar o mundo por Jesus. Vale a pena viver a vida com Jesus. Vale a pena enfrentar as nossas lutas que a gente, né, tem, né? Por a gente ser a luz do mundo. Então, sim, a gente tem luta, a gente tem aflição, mas isso tudo vale a pena, porque Jesus é maravilhoso, né? E às vezes, né, muitas das vezes, eu recebo os comentários de algumas meninas, né, de algumas mulheres, falando que não se sentem amadas, né, não se sentem valorizadas. E eu quero te dizer que o amor maior do mundo você tem, que é o amor de Jesus por você. Então, você não tem que ficar com esse sentimento de que eu não sou amada, eu não sou valorizada, ninguém gosta de mim, ninguém olha pra mim. Não, tem aquele que te amou tanto, e por ele te amar tanto, ele morreu na cruz por você. E ele te valoriza, ele te olha, ele te escuta, né? Ele para qualquer coisa que ele esteja fazendo, vamos dizer assim, para escutar a tua voz quando você fala com ele. Ele sempre está atento aos seus sofrimentos. Ele chora com você. Ele se alegra com você. E ele está na sua vida todos os momentos. Basta você querê-lo. Você fazer ele ser parte da sua vida. Então, o meu maior prazer é falar do meu Jesus. O maior prazer que eu tenho é contar para o mundo como é bom ter esse Jesus nas nossas vidas. No dia de hoje, né, ele estava sendo morto, morto pelos nossos pecados. Passou por todo aquele sofrimento, passou por toda aquela humilhação, mesmo sendo filho de Deus, somente para te dar uma nova chance, nos dar uma nova chance, né, nos dar a salvação. Então, ele sofreu o que sofreu por amor de nós. Então, gente, vale a pena sim falar do amor de Jesus, viver o amor de Jesus. E quanto mais a gente tentar ser parecido com Jesus, melhor será, gente, porque Jesus é maravilhoso e a vida com Jesus, ela só tem qualidades, né? A vida com Jesus não tem lugar para tristeza. Por mais que tenhamos situações de angústia na nossa vida, a gente não permanece na angústia, porque Jesus é o espírito da alegria. Né? Lá em Isaías, a palavra de Deus diz que Jesus é o espírito da alegria, né? Então a nossa angústia não permanece, porque a nossa alegria vem do Senhor. Ele é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Então quem tem Jesus não permanece na angústia. Quem tem Jesus não sente um vazio na sua alma, porque ele preenche qualquer vazio, qualquer lacuna, né? Então Jesus está conosco em todas as situações.
Então, com Jesus, mesmo que a gente tenha medo, Ele está ali do nosso lado, nos dando a mão, nos apoiando, nos capacitando, né? Então, pensar no tanto que o nosso Jesus sofreu por amor de nós é motivo de agradecermos a Ele todos os dias por esse amor, por essa paixão que Ele teve por nós. Então, que nós também sejamos apaixonadas por Cristo, né? Eu sou apaixonada por meu Jesus. Apaixonada. E como é bom sentir a presença dEle. Como é bom chorar aos pés do nosso Jesus, né? Isso é maravilhoso. Então, que fique aí pra você. Que, às vezes, tá agora na sua casa com uma tristeza tão grande no coração. Com o sentimento de que você não é amada. Você não é valorizada, que você é pisada, que você é humilhada, né? Eu quero te dizer que Ele te ama sim. Ele morreu por você. E Ele está disposto a te ouvir no momento que você quiser falar com Ele. Ele é teu amigo. Ele é tudo aquilo que você precisa. Ele é o advogado dos advogados. Ele é o médico dos médicos. Ele é o doutor dos doutores. E não há nada impossível para o nosso Senhor, né? Então eu quero te dizer que se você encontra triste, né? No dia que você tá vendo esse vlog, vocês não vão ver esse vlog, né? Na sexta-feira, no dia que eu tô falando isso. Mas eu quero te dizer que esse sentimento, qualquer sentimento que você esteja sentindo agora, que não seja um sentimento de alegria, de gratidão, de prazer pela tua vida, eu tenho certeza que você vai mudar isso, porque você vai convidar Jesus para o seu dia. E tudo vai ser transformado, porque aonde Jesus chega, não tem espaço para alegria, né? Então, no dia de hoje, a gente fica muito reflexiva, né? Eu fiquei cuidando do meu lar e toda hora eu ficava reflexiva, pensando que obrigada, Jesus, né? Obrigado por ter nos escolhido, por ter morrido por nós, por ter nos dado uma segunda chance, mesmo a gente sem merecer. Obrigada por perdoar os nossos pecados, perdoar as nossas falhas, nos ajudar, mesmo sendo tão difícil, porque a gente é difícil, a gente é teimoso, a gente é desobediente, né? E mesmo assim, Jesus, como um Pai, sempre está ali disposto a nos perdoar, né? Então, hoje foi todos os dias, né, gente? É motivo de agradecer a Jesus pelo aquilo que Ele fez por nós. Mas hoje é o dia que a gente traz memória a isso, né? Então, que fique também de memória pra você. Eu sei que já vai ter passado, mas eu quero que você fique com esse sentimento, tá? Que você é especial, sim. Que tem um Jesus lá no céu te olhando e que Ele conhece todas as suas necessidades, todas as suas dores, tudo aquilo que você precisa, Ele conhece. E Ele te ouve, tá? Ele disse pra você entrar pro teu quarto, fechar a porta e falar com Ele em oculto. Então, Ele te ouve, tá? Ele sempre te ouve, sempre te ouve. Inclusive, deixa eu dar uma dica pra vocês. Eu tô assistindo uma série com o esposo que chama The Chosen, Os Escolhidos, tá? Essa série só tinha na Globoplay e qualquer outro lugar, plataforma que tinha. Tinha outra plataforma, mas eu não tinha assinatura, né? Só que agora está passando na Netflix, gente. É uma temporada só na Netflix, mas assim, vale a pena demais vocês assistirem. Tá? Porque lá realmente mostra, né, de um lado diferente de como Jesus era, mostra toda a trajetória de Jesus, os milagres, sabe, de como que Jesus era manso e humilde, né? Jesus era assim, ele era uma pessoa humilde, né? Ele era uma pessoa que amava a todos, que não olhava cor, não olhava raça, não olhava situação financeira, não olhava posição social, ele não olhava nada disso e ainda não olha. Então, por isso que a gente é tão importante pra ele, né? Porque pra muitas pessoas, pra ser importante, você tem que ter dinheiro, você tem que ter um cargo alto, e aí as pessoas começam a puxar o seu saco, digamos assim, e aí você tem muitos, você é rodeado de amigos, de pessoas que te elogiam, mas se você é uma pessoa que talvez, né, não tenha tanta situação financeira assim, o seu nome nem é tão grande, talvez nem amigos você tem, talvez muitas pessoas, né, te desprezam, mas ele não despreza ninguém. Ele está de braços abertos e ele recebe qualquer pessoa. Então, Jesus é maravilhoso demais. Então, se vocês tiverem a oportunidade de assistir essa série, gente, assista. Porque, assim, vale a pena demais, viu? Vale a pena demais. Ó, vocês viram aí que eu lavei o meu cabelo. Ultimamente, eu tô usando o meu cabelo, assim, amassadinho. Porque tá bem quente, gente. Aí eu dou uma preguiça de secador que vocês não fazem
ideia. E aí eu amasso assim e ele fica lindo, gente. Ele fica maravilhoso, ele fica com tipo, ele nunca achei, mas ele fica com umas ondulações bonitas, né? Tipo cabelo que desmanchou o Babyliss, eu amo. Tô amando. Aí quando vem o inverno, gente, aí eu volto a usar ele liso, né? Inclusive eu tenho que refazer a minha progressiva, porque já tem muito tempo que eu fiz. E a progressiva, gente, está com promoção de Páscoa, tá? Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês o link dela, caso vocês queiram comprar, porque é uma progressiva maravilhosa, gente. Ela não danifica o cabelo, ela é incrível, o cabelo fica super lisinho com ela. Eu tenho muito tempo que eu fiz a minha, né? Mas o meu cabelo, se eu bater um secador, um jatinho de secador, já fica liso, porque traz a memória, né? Mas eu tô precisando de retocar. Ó, eu passei aqui no meu cabelo enquanto eu tava falando com vocês. Eu passei esse defrisante aqui, que ele é com proteção de calor, ele tem vários benefícios pro cabelo. Depois eu passei esse creme de pentear aqui, ó, pra ativar a ondulação do cabelo. E por fim eu passei um óleo reparador, tipo um sérum aqui, ó, pra não ficar com frizz o cabelo. Porque como hoje o tempo tá mais úmido, não tem sol, aí ele pode secar com frizz, né? Então eu gosto de passar esse óleozinho, porque ele não fica. Aí eu vou deixar ele secar assim, gente, naturalzinho mesmo, amassado. Vou colocar aqui atrás da orelha, porque aqui eu gosto que fica mais lisinho. O resto a gente amassa. Puxar aqui também, ó. E o resto a gente amassa, ó. E agora eu vou sentar ali, né, e vou editar vídeo, gente. Vou editar vídeo e terminar, né, o nosso dia de hoje trabalhando, o nosso propósito. E vou finalizar esse vlog por aqui. Muito obrigada pela companhia de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado mais um dia aqui da minha rotina aqui em casa, tá? E fique com essa mensagem no teu coração, que você é amada, é valorizada, tá? Porque você tem um Deus que te ama, que deu o único filho dele por você, tá bom? E Jesus te amou demais. Ele tem uma paixão por você. Não se esqueça disso, tá bom? Gente, fica com Deus. Não vai embora sem deixar o joinha, que assim vocês me ajudam demais. E comenta aqui o que vocês acharam do vídeo de hoje. E eu vou deixar na descrição os ingredientes do bolo, tá? Caso vocês queiram fazer, porque vale a pena. Se você não tiver airfryer, faz no forno, gente. Eu fiz na airfryer só pra ser mais rápido mesmo, tá? Mas dá super certo fazer no forno, fazer do jeito tradicional aí, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!